E o vídeo de hoje é diretamente do Museu Emílio Guilt. O Museu Paraense Emílio Guilt, popularmente conhecido como Museu Guilt, é uma instituição museológica e científica pública e um parque zoobotânico brasileiro, fundado em 1911. Localizado na Avenida Governador Magalhães Barata, número 376, no bairro de São Brás, com acesso fácil para ônibus, carro de aplicativo ou táxi. Valores das entradas, R$ 3 a inteira e R$ 1,50 a meia. O museu funciona a partir de quarta-feira até domingo, das 9 da manhã às 3 horas da tarde. O Museu Emílio Guilt tem muita coisa bacana para você visitar. Então vem com calma, roupas leves, uma garrafinha com água. E vem explorar esse lugar, que esse lugar é lindo. E para todos os gostos. O Parque Zoobotânico não tem restaurante, mas tem uma pequena sorveteria que, além de sorvete, serve alguns lanches. A gente vai agora ao Encontro das Onças. Já passei mais duas vezes para ver elas e elas não estavam. Agora elas estão ali. Eu tô enlouquecida. Ai! Tá ali, tá ali, tá ali, tá ali. Tava muito quente agora há pouco e não tinha ninguém aqui. Agora tá ali aquela coisa linda. Jesus, mas será que é filhote? Olha que coisa linda, gente. Acho que não é filhote, não. Ai, meu Deus do céu. E essa aí pintada tinha uma preta. E cadê a preta? Agora acho que ela deve estar dentro do tanque de água. Ela fica no mergulhando.
É o que? É móvel? Ninhos. Ninhos, tem vários ninhos. Vários ninhos, flamingos. Flamingos? Eu fiquei impressionada com o tamanho desse gavião. O famoso gavião real. Deixa eu ver se eu consigo capturar ele aqui. Gente, ele é muito bonito. Lindo. Não tá muito afim de conversa. A gente acabou de descobrir que o gavião tem uma namorada. Não sei se vai dar pra ver daí. Agora a gente vai visitar aqui o urubu rei. Lindo, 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 lindo. Deixa eu ver se ele tá... Oh, ele tá agora mais embaixo. Agora a gente passou, ele tava lá em cima. Deixa eu virar a câmera aqui. Esse é o urubu rei. Todo formoso aí. Aí aqui conta um pouquinho de onde ele veio. Visitar agora o jacaré-açu. O jacaré-açu, tem hora que ele tá hipnotizando a gente. Ixi, Maria, cadê ele? Ai, tá ali lá do outro lado. Deixa eu me afastar. Deixa eu virar aqui a câmera pra vocês verem o jacaré-açu. Esse é o jacaré-açu. De porte médio. Ó, só uma ariranha. Ô, amor, olha ela. Ele fala daqui, ela responde dali. Ó. Ele ficou encantado com a ariranha, olha. Oh, meu Deus, como é que não se encanta? Perigosa, ali é nadando de costa. Cadê, meu Deus? Perdi ela de vista. Nada, costa não é feio. Nada sincronizado. Olha, lá vem ela, toda cheia de charme ali, ó. Ixi, Maria. Gente, vale muito a pena a visitação no museu. Para você que não é de Belém, para você que não é do Pará, para você que tá vindo agora em 2025 pela COP30, vale a pena dar um pulinho aqui. O Museu Emílio Guelde tem muita coisa bacana para você visitar. Então vem com calma, roupas leves, uma garrafinha com água e vem explorar esse lugar, que esse lugar é lindo. E para todos os gostos. Para você que gostou desse vídeo, já se inscreve e deixa seu like. Beijo e até a próxima.